optei por fazer economia, em parte por uma afinidade com a área. Eu gostava de estudar história econômica, ideias econômicas, em parte também por uma certa razão prudencial, porque se eu fosse fazer o que era a minha paixão de estudo, que era filosofia, eu tinha muito medo de não conseguir uma inserção profissional. Então acabei optando por economia, tendo em vista também que a economia me permitiria, com maior probabilidade, fazer uma pós-graduação fora do Brasil. Paralelamente, como nós estávamos em plena ditadura militar, eu entrei na faculdade em 1975, eu tinha muito interesse em me engajar no processo político e fazer oposição. Então, por isso, eu prestei outro vestibular, entrei também na Faculdade de Ciências Sociais, onde estava a coisa acontecendo do ponto de vista de movimento estudantil, e fui fazendo as duas faculdades paralelamente. Uhum. Depois eu fui fazer uma pós-graduação na Inglaterra, na Universidade de Cambridge, comecei meu doutorado em economia, e aí aconteceu a coisa mais importante que definiu a minha vida até hoje. Eu obtive uma fellowship no college tradicional de Cambridge, que me permitiu 3 anos sem nenhuma obrigação para estudar o que eu quisesse, sem nenhuma assim, pressão e sem nenhum tipo de obrigação. Uhum. Aí eu fui estudar o que eu realmente queria desde a minha juventude, que era filosofia. Então eu passei ao todo 7, 8 anos em Cambridge, uma vida puramente acadêmica, e fiquei muito mal acostumado. Eu acho que eu tive muita sorte, porque essa chance que eu obtive em Cambridge de me tornar um acadêmico puro sangue, de ficar realmente dedicado a isso e aprofundar os estudos, com total liberdade, absoluta liberdade, mudou a minha vida. E a partir daí eu resolvi voltar para o Brasil, nunca tive a expectativa de ficar na Inglaterra, a minha ideia sempre foi voltar para o Brasil, eu acabei ficando muito mais porque eu tive uma chance lá que não podia perder, mas a partir daí eu sabia o que eu queria fazer para o resto da vida, que era ficar estudando, escrevendo e dando aula. E foi o que eu fiz.